daqueles decaídos na depressão de Istar em Vênus? Reza a lenda que eles atacaram a prisão dos anciões no Arrecife. Pegaram o Arconte. A recompensa da rainha é grande, então sabemos que é poderoso. Precisamos destruir essa coisa antes que ele restaure a sua alma completamente. Pronto. Tô ligado que você logo ativa os raios. Mano, é muito top esse Spotify. Eu baixei no iPhone, aí eu, né, conecto pelo iPhone, aí eu deixo tocando no iPhone e aí eu conecto pelo Play 4, tá ligado? Então, tipo assim, na verdade, eu só ouço pela TV e, enfim, tá conectado o meu iPhone no Play 4, mas, mano, muito louco, velho. Nossa, é muito da hora, velho, essa tecnologia, cara. Não, é verdade que é, na prática assim não muda nada, tá ligado? Simplesmente eu só tô ouvindo a música por outro lugar. Mas sei lá, mano, eu acho muito da hora as coisas que a tecnologia pode fazer, tá ligado? E esse fato deu, mano, deixa eu até baixar aqui pra te ouvir. Eu consegui baixar no meu iPhone e aí conecto no meu Play 4 e aí eu jogo e ouço ao mesmo tempo, pá, pela TV. Mano, eu acho muito da hora isso, cara. Deixa eu terminar. Pera aí, deixa eu terminar aqui, eu tô numa party. Mas tá perto de matar o boss aqui, eu só preciso matar esse boss. Pra completar o bagulho lá que eu tenho que completar. Contrato. Mas eles são muito cagão, tá ligado? Os caras só fica lá na parte de cima. Eu sou a única aqui embaixo, mano. Só descer e matar, eles são muito cagão, mano. O cara consegue morrer, mano, aqui, velho. Aí, lógico, já falei lá, pá. Okay, Spotify, abriu. Baixei. Fiz minha playlist, né? Baixei não, porque eu não baixo música por ele. É tipo um streaming de música. Logo lancei minha playlist. Aí ficou vindo aqui. Ah, moleque, muito da hora, velho.
But first, let's take a selfie. O problema é que, mano, suga demais a bateria, o Spotify. Vou. Só preciso saber com quem, lógico. Ficar de olho aqui na minha bateria também, quando der 10% eu desligar pra poder manter o Whats. Ô Alex, te contar uma parada, mano, mas você nem pode arrastar já, porque parada é séria mesmo. Não, isso eu vou, mas não ainda. Mas não é isso, né? No aniversário aqui da minha irmã, tinha duas amigas dela aqui, né? Até aí, beleza. Aí a mais bonitinha, não sei se parou, era uma... Cadê o cara, mano? Vou morrer. Uma... É, então, era uma mais branquelinha e a outra tinha o cabelo preto, não sei se parou. Então, a de cabelo preto virou pra minha irmã e falou assim, ah, fala que eu mandei um beijo pro seu irmão. Até aí, beleza. E aí não foi, mano, que a mina logo lançou o Whats pra mim, mano. Tá trocando uma ideia comigo agora, velho. Só que eu... É, então, eu tô pensando, eu tô muito incomodado, velho. Mano, ela tem idade da minha irmã, tá ligado? Eu não gosto disso. Eu fico extremamente incomodado com isso, tá ligado? Porque, mano... Seria como se um cara de... Imagine se ela tiver um irmão. Mano, é a mesma situação que eu, só que é o contrário, velho. É a mesma coisa que um cara de 19 anos pegar minha irmã, mano. Eu nunca ia gostar disso, tá ligado? Turn down for what? Aí, tá... se pá, eu vou, mas eu confesso que eu tô extremamente indeciso, mano. Turn down for what? Será mesmo uma boa ideia? A mina logo tava trocando ideia com ela aqui, ela logo soltou assim pra mim, ah, eu namorei por 1 ano e 3 meses, pá, mó tempo e tal. Até aí eu nem tinha falado que tinha namorado 2 anos e meio. Beleza. Aí depois, ah, mano, perguntei, tive que perguntar nada, porque vocês terminaram, pá. Ah, que eu fui viajar no fim do ano, aí aconteceu umas coisas aí. Aí eu já falei, mano, só falta essa mina ser das minas que drive. Aí eu não quero não, mano. Aí, né, perguntei. Aí ela virou pra mim e falou assim, ó, ah, enquanto eu tava lá, mano, logo foi ele que fez as fitas. Mano, a mina logo foi corno, velho. Que dó, cara. Com 16 anos, mano, 15 anos, sei lá quantos anos ela tinha na época. Logo fiquei com mó dó, mano. Ooh.
Ah não, a vidinha dele acabou aí, ó. Completei. Estava melhor na prisão dos anciãos. Vou contatar a vanguarda e avisá-los que o sacerdote Arconte está morto. Mais o Arconte decaído devolvido ao pó. Bom, mas se os decaídos encontrar a prisão dos anciões, ouviremos mais de roubos como este. Hoje, celebraremos. Pronto, voltando para a órbita.